Super Sprint. Vamos trocar de monstros! Está bem! Aqui vamos nós! Obrigada, Jeremy. Alita, despacha-te! Já estou perto. Jeremy! Estou encurralada. Mas por que é que este elevador não está a funcionar? Consegui fazê-la estar a atacar a Alita! Esqueçam esse monstro por agora! É, nós estamos indo no piquenique! Estás bem, Yumi? Uhum. Jeremy, preciso da minha moto! Está bem, Ulrich! Não te preocupes, Yumi, nós vamos conseguir! Ok, Polly, qualquer coisa, vou transformar-te agora. Desvirtualização.
Jeremy, o que é que se passa? Jeremy, responde-me! Jeremy? O que é que lhe fizeste? Yumi! Odd, ajuda-me, é a Zana! Não vais acreditar neste polimórfico, pois não? Odd, não, para com isso, pois pai, sou eu a Yumi verdadeira! Está bem, estás à espera que eu caia assim tão fácil nessa? Aos três nós pulverizamos-te! Um, dois, três! Yeah! Jeremy, tens de acordar! Ulrich, despacha-te! A Elita já não tem quase memória! Larga, seu cara de peixe! Estás bem, Elita? Ai, eu não me sinto lá muito bem. Alita, rápido! Desativada. É muito simpático da tua parte, Jim. Mas como já te disse, eu estou prestes a casar-me. Mas se isso é verdade, Yolanda, porquê é que me beijaste? Eu... beijei-te. Devias descansar um pouco, Jim. Agora sê um bom rapaz e deixa-me tirar-te a temperatura, está bem? Como é que soubeste que eu era a verdadeira Yumi? Porque me chamaste paspalho. A Zana nunca me teria chamado isso. Ela tem muito respeito por mim. Oh, não. A Zana simplesmente não te conhece tão bem como a Yumi. Jeremy, podes vir comigo um minuto? Tu, importas-te de confirmar uma coisa? Não, força. Confirmar o quê? Eu sabia. Jeremy, volta para a Terra. Esperemos que a Zana nos deixe em paz um bocado. Eu acho que o Jeremy precisa de algum tempo para acordar desta, não acham?